no primeiro turno, meu irmão. Eles estão tudo pronto, estão ficando maluquinho. Vamos de jogada, vamos entrar no mesalão. Eu tô com o capitão. Eu tô com o capitão. Eu tô com o capitão.
Ela paga pra não esquecer. Se prepara pra você sofrer. Continua aí. Vai. Pode ir. Por aqui mesmo, contra a mão.